por carro baixo foi desde a infância. Desde a infância eu já pegava meus brinquedos lá, pegava meus carrinhos, modificava, cortava. E aí o que aconteceu? O brinquedo cresceu e a criança também, né? Foi a G5 2012, 1.0. Eu fiz ponta de eixo, eu fiz atraso do eixo, levantamento do motor, levantamento do agregado, chapeei a frente, a parte do motor, é suspensão a ar, 8 mm. O aro dele é uma roda da Amarok, aro 18, pneu 16535. Quero agradecer a Diego da Garage 88 Suspensões, no qual abraçou o projeto do veículo e ficou do jeito que eu queria. Quero agradecer também a Galdino e agradecer o Will, que ajudou na filmagem. E principalmente a V8 Filmes, né, Zaca, que veio lá de Salvador para aqui para Feira de Santana para fazer a filmagem do meu carro e do Galdino. Um abraço, galera.